tinha contado para vocês, tá? E eu já tirei o papel que vem aqui para ficar mais fácil. Então, vamos abrir ela. Nossa, pesada demais. Ai, eu esqueci de falar. O nome dela é Clara, tá? Meu Deus do céu, como que tira? Aqui. Nossa, ela é muito linda. Fica aqui. Olha a mantinha dela. O que é isso? O braço dela. Deixa eu ver. Deixa eu ver o que é. Eu não sei o que é isso. É uma outra chupeta. Tirar essa touquinha da cabeça dela. O cabelo dela vai despentear tudo, mas... Nossa! Olha, gente! A Clarinha! Nossa, ela tá linda. Ela é linda, não tá linda. Ai, eu vou fazer outro vídeo... dos detalhes dela e do enxovalzinho. Bom, gente, então foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu gostei. Se inscreva no canal para assistir mais um monte de vídeos que eu vou fazer, ainda que eu tenho já. Um beijão. Um beijão da Clara também. Tchau e até o próximo vídeo.